tocava à literatura, os romanos foram bastante influenciados pela cultura grega, como em quase todos os aspectos da sua sociedade. Embora os plebeus falassem apenas o latim, a maioria dos romanos da alta sociedade falava igualmente o grego, sendo este quase uma segunda língua. Embora existam inúmeros autores importantes ao longo todo o Império, o período áureo das artes literárias romanas demarca-se nos finais do período republicano, com um grande orador e pensador como Cícero, bem como nos inícios do período imperial. Para isto, contribuiu grandemente à ação de Caio Mecenas, amigo de Otávio, que dedicou a sua fortuna à promoção das artes. Do seu nome, surgiu o nome de uma atividade, o mecenato. Bastante orgulhoso do seu passado glorioso e da promessa de futuro que ofereceu ao Império naqueles tempos, a história foi uma das áreas desenvolvidas a par com a poesia épica de glorificação a Roma e ao seu Império. No caso da primeira, vieram a destacar-se nomes como o próprio Júlio César ou outros como Políbio, Tácito e, sobretudo, Tito Lívio, que dedicou 40 anos da sua vida a escrever uma história de Roma. A segunda encontrou destaque em autores como Horácio, Ovídio e, sobretudo, Virgílio, deste último, sobretudo, na sua obra Eneida, que se tornou quase uma obra de literatura nacional de leitura obrigatória. À semelhança da Odisseia de Homero, que contava a viagem atribulada de Ulisses, Odisseu em grego, a Eneida de Virgílio contava a história de Eneias, herói troiano e um dos poucos sobreviventes da Guerra de Troia, que, após uma viagem igualmente atribulada, se vai estabelecer nas costas da Itália, fundando aí a cidade de Alba Longa. A Eneida termina com este episódio, mas a lenda continuava, acrescentando que 12 gerações depois, o trono desta cidade foi disputado por dois reis, Numitor e Amúlio. Amúlio destronou Numitor, matando todos os seus filhos, à exceção de uma filha, Reia Sílvia, forçando-a a tornar-se sacerdotisa vestal, da deusa Véstia, o que a impedia de casar e, consequentemente, deixar descendência. Sílvia terá sido seduzida pelo deus Marte, do qual terá tido dois filhos, Rómulo e Remo, que se vê forçada a abandonar no rio Tibre. Mais tarde, estes são encontrados por uma loba que os amamenta. Já adultos, destronam Amúlio, colocando Numitor de novo no trono, de Alba Longa, e após isso decidem fundar uma nova cidade, Roma. Entre muitas outras coisas, os romanos gostavam de acreditar que eram descendentes dos míticos troianos que muita guerra haviam dado aos gregos, no passado. Esta era uma história contada aos meninos da escola, como veremos mais tarde ao falar sobre o seu ensino. No que tocava ao ensino romano dos períodos republicano e imperial, este tinha início aos 7 anos, quando rapazes e raparigas se dirigiam para a escola pública a fim de que o literator lhes ensinasse as primeiras letras. Os mais ricos poderiam dispor de um professor particular. Esta espécie de ensino primário terminava aos 11 anos e os mais pobres geralmente ficavam por aí. Os outros continuavam os seus estudos rumo ao ensino secundário, encontrando um gramático que lhes aperfeiçoava os conhecimentos da língua e os levava a analisar as grandes obras do seu tempo. Para além dos clássicos gregos como Homero, estudavam também a poesia de Virgílio, a retórica de Cícero e a história de Salústio e Tito Lívio. A matemática, a geometria, a música e a astronomia também eram ensinadas, contudo desempenhavam um papel secundário no currículo romano. O último estágio do ensino romano, espécie de ensino superior, começava aos 17 anos e era ministrado por um rétor. Sendo exclusivamente direcionado para a carreira política, este quase não era frequentado por raparigas, uma vez que aquela era reservada aos homens. Aqui os alunos aprimoravam os seus conhecimentos de modo a tornarem-se políticos e oradores brilhantes. Como vimos, o ensino desempenhou um importante papel na romanização, o que levou o Estado a conceder largos privilégios aos professores.